pessoal, tudo bem? Eu tô aqui para gravar mais um vídeo com minha amiga Alanis. Oi. Hoje nós vamos gravar o vídeo de experimentando fini, bala fini. Então vamos lá. Ai, cadê? Aqui. Olha aqui. Olha o tanto de bala. Tem muito, parece que tem pouca, mas é muito. O que é esse negócio aqui? Eu não sei. É de brinde pelo jeito. Deixa eu ver. É carimbo. É carimbo de pata. Ele vai rolando aí. Não vai caber mal dentro dela. Mas tá bom. Vamos lá. Carimba mesmo. Vamos experimentar esse. Com cuidado. É gostoso. Um pouquinho, Parece... né? Parece frutas vermelhas. Uhum. Olha. Já dá mordido. É gostoso. Eu gostei. Eu também. Qual você quer? Esse daí tudo colorido. Esse daqui? É. Arco-íris. Torce inteiro pra você morder, hein? Não, eu comi o outro inteiro. Tá bom. E eu mordo um pedaço, eu mordo aqui, eu mordo aqui. É arco-íris. É gostoso, é muito gostoso. Você não gostou? Não sei não.